força nisso aí. Pé de mola que fala, né? Pé de mola. Ela vem, mas ela não quer. Pensa ali embaixo. É muito duro, então ele joga no pneu ali, me arrastando. Então continua, né? Sim. Cara, muito legal. Gostou do carrinho? Gostei, adorei. É divertido, cara. Eu achei, me chamou muita atenção uma parada. O teu trabalho de mão é muito preciso. É muito bem programado. Ah, velho. Isso é um. Muito legal, cara. Aham. Uh-huh. Tá mandando. Obrigado, velho. Agradeço.